Fala, Dinamigles! Aqui sou eu, Joix! Inscreva-se no canal e dê seu like! Ativador de bombas habilitado. Repondo munição! Repondo carregador! Restam 15 segundos. Restam 10 segundos. Aliados eliminaram as forças inimigas. Agente aliado. Os aliados destruíram o desativador. Sucesso dos aliados na missão. Vitória aliada. Todos os inimigos. Detonando! Resta um inimigo. Recarregando! Um inimigo sobrevivente. Um aliado restante. Thank you.
combate. Aliados eliminados. O seu dia não chegou ainda. Então, um agente das forças inimigas. Detecta um agente das forças aliadas. O desativador foi recuperado. Você deve recuperar o desativador. Resta um inimigo. Vitória aliada. Todos os inimigos foram... Foi isso aí, Little Amiglis. Lembre-se de se inscrever e dê seu like.